dia, gente, tudo bem? Saímos de Maragogi, hoje é dia 25, terça-feira. Estamos nos dirigindo a Delmiro Gouveia para conhecer os cânions do Rio São Francisco. Não deixem de dar seu like, curtam, se inscrevam, compartilhem. Vocês já vieram a Delmiro Gouveia? Já curtiram os cânions do Rio São Francisco? Agora, a gente aguarda o comentário de vocês. Um abraço! Bonitinho, bem-vindo ao Messias. Eu amo o Messias. Eu amo o Messias, que graça. Pessoal, vocês que estão chegando agora aí no nosso canal, eu sou o Alexandre e eu e Mônica estamos aqui fazendo uma viagem pelo Nordeste, mostrando as paisagens para você. Estamos caminhando agora para Delmiro Gouveia, para fazer um tour pelo Rio São Francisco. Mas agora acabamos de ser premiado neste exato momento com uma baita pedrada aqui no para-brisa. Coisas que acontecem, né? O caminhão passou, levantou uma pedra, graças a Deus foi só material, podia ter varado isso daí em cima de Mônica, mas tudo bem, é parte do acontecido, são os danos da viagem, mas só com carro, cara. Mas inscreva-se, dê um like, compartilhe, faça um comentário. Vocês já estiveram aqui no Rio São Francisco? Quem veio, comente aí o que achou, que pra gente vai ser a primeira vez mesmo, entendeu? Estamos vendo essa paisagem aqui muito bonita, entendeu? Tá muito verde aqui, uma temperatura de 33, 35 graus, está oscilando assim. O município aqui é Belém, mas não sei, falta uma hora e pouca mais ou menos para nós chegarmos a Delmiro Gouveia, que é o nosso destino final. Um abraço, até mais pra frente aí. E que não aconteça mais nada, né, gente? Pelo amor de Deus. Obrigado e um abraço. Estamos em Minador do Negrão. Olha que santa linda. Na beira da estrada, para abençoar mesmo. Abençoar, glória a Deus. Bonitinho.
também 35 graus, dói. Não tem uma alma viva. Não tem nada, não tem nada. Está chovendo agora. Estamos quase chegando em Belmiro Gouveia e aqui tem várias linhas de transmissão. Provavelmente deve ser de Paulo Afonso, né? Provavelmente. Abastecendo os municípios vizinhos, os distritos vizinhos. As cidades. Gente, acabamos de chegar aqui no hotel Bristol Aline, em Belmiro Gouveia, e olha só que espetáculo de quarto. Não é só o quarto que é um espetáculo, o espetáculo mesmo é a vista que tem o nosso quarto. Aqui tem a televisão, tem ali um espaçozinho para a gente já trabalhar no computador, né? Caso a gente queira fazer qualquer edição de vídeo, né? Olha só essa vista. Uma piscina maravilhosa, que daqui a pouco a gente vai usufruir com certeza, né? Muito gostosa. E aqui realmente o agreste nordestino, né? O Alexandre tá abrindo aqui a janela pra gente dar uma olhada.